Zatanna. Skin alternativa, só tem um. Zatanna. Zatanna. Nossa, Zatanna nem apareceu no, na história do jogo. Zatanna. Postura chapéu de Sargon. Sargon. Aegon Arter. Ela fala tudo ao contrário, né? Reta magia. Absorver. Magia de palir. Pilar. Iniciar. A magia dela é muito da ruim. Fumaça. Fumaça. Cor. Fumaça. A magia dela tem que falar tudo ao contrário. Tem que falar tudo ao contrário, né? Não é tão forte. Quer ver um truque? Ela. Zatanna venceu. A mágica é fácil como contar até três. Chegar a trocar o posto. Solomon Grunt. Cachou uma lápide do. Salomon Grant.
Caralho, ele é muito ruimzinho, eu não gostei dela. A mágica é fácil como contar até três. Ela deve ter uns combos muito animal, mas é chato. Não gostei. É um chapéu flutuando no buraco. É mágica. Não é feitiçaria, é tecnologia. Iniciar. Eu tô dando magia e ela tá indo pra frente, os controles. A mágica é fácil como contar. Boba, cara! Nossa, com a minha é chata, hein? Quando ele quer apelar, com a minha, meu Deus, ele joga. Iniciar. Vamos para a dimensão do chapéu. Ela tem um negócio de dimensão do chapéu. Janeiro do Right! Não sei o que é isso. Ela deve falar o nome do seu. O seu nome é contrário de alguma coisa. A mágica é fácil como contar até três. É uma grande inimiga do Super-Homem, né? Porque o Super-Homem tem. Ele é forte quanto porrada, mas puta magia, né? Magia que acaba com ele. Nunca mexa com uma moça mais. Agora é minha vez.
mágica é fácil como contar até três. A mágica é fácil como contar até três. Janeiro, goodbye! Toma! Genérico Wright! Este exercício acabou. Não enquanto eu não disser. Genetic right. A mágica é fácil como contar até três. Três. Genetic right. Nossa, vai ter o lobo. O lobo deve ser chato pra caralho. É o lobo. Cara, o lobo é muito chato. Sou eu, bug. O lobo é muito forte, mano. Nunca mexa com uma moça mágica. Nossa, ele tá muito chato, lobo. Eles não me chamam de o melhor, por acaso. Cara, é muito chato. Iniciar. Porra, olha isso. Não ganha, babaquinha.
Ai, babaquinha, babaquinho. Preso no meio, no canto, caralho. Não consigo sair. Ai, que chato esse maluco. Eles não me chamam de o melhor, por acaso. Tchau. Mexe com uma moça mágica. Chato pra caralho, hein, mano. Nossa, nem me matou. Janeiro deu um raio. Não vai matar aqui, não? Matou. Caralho, lobo muito chato. Que é fácil como contar até três. Só o lobo é muito chato, meu filho. Deus do céu. O lobo é muito chato, muito. Sabe que é muito? Muito chato. Iniciar. Tava levantando. Nossa. Lá vai. Como é que faz aquele negócio lá de... you
Nossa, ele me bateu ainda. Perdeu. Nossa! Quase! A mágica é fácil como contar até três. Você me pega, eu tô morto! Sorte que eu pulei, hein? Não sabia se era reto pulando. Pulei e passei. Dei bom, deu bom. Shazam! Iniciar. Caralho, derrubou o bagulho em mim. Toma, palhaço. Tchau, Shazam. Tchau, Shazam. Agora vai ser o Superman. Superman vai ser muito foda. Tô até vendo já. O Superman vai ser muito foda. Já tô até vendo já. Não tem nenhuma magia boa, um ataquezinho legal que vai dar. Tem. Iniciar. Nossa, já tomei na cara já. Nossa, ele vai ser foda. Se ele pega, ele faz. Olha lá. Forte. Terminamos aqui. Terminamos aqui. Terminamos nada, caralho. Caralho, não sei se vai dar não. Ele é pra tomar mais dano, porque ele toma mais dano. Toma, o Janeiro The White. Ah!
toma um palhaço. Tchau, Superman! Superman! Superman é muito chato. Tchau, Superman! Vamos ver o final da Zatanna. A derrota do Superman foi um alívio para Zatanna. Durante o regime, ela e o Senhor Destino tinham se aproveitado da vulnerabilidade do Superman à magia e transformaram a Torre do Destino em um santuário para os inimigos do Superman. Ela salvou muitas vidas, mas os anos de subterfúgios lhe pesaram. Depois da queda do regime, Zatanna foi fundamental para prender meta-humanos durante seus julgamentos. Mas quando um júri recomendou a pena de morte para os réus mais irrecuperáveis, Zatanna interferiu. Ela levou os prisioneiros para a Torre do Destino. Lá eles ficariam encarcerados, mas vivos. Salvou meta-humanos maus. Não, salvou, né? Salvou o rabinho dele.